Depois de Volkswagen Taos e Toyota Corolla Cross serem apresentados no Brasil, chegou a hora de mostrar as caras o líder do mercado nacional de SUVs. Esse aqui, Jeep Compass 2022, que chega reestilizado. E eu vou começar falando da parte frontal, das diferenças para a versão anterior. Agora o conjunto óptico é 100% LED, já alocando as luzes diurnas. E um pouco mais abaixo, a frente ganha essa placa preta alocando as luzes de neblina. Mas a principal diferença da SUV está aqui, sob o capô. Na versão anterior, recebia o motor 2.0 aspirado de 166 cavalos de potência. Agora recebe o motor 1.3 turbo, 185 cavalos de potência. E o melhor, a economia do carro também está mais elevada. Antes, 8,4 km por litro na cidade, frente a 9,3 km por litro. No consumo rodoviário, antes 12,8 contra 13 do novo Jeep Compass 2022. E para continuar dominando o segmento, a Jeep diz que o motor turbo é o melhor do mercado nacional. Em termos de medidas, estamos falando de 4,41 m de comprimento, 2,63 m de entre-eixos, 1,64 m de altura. As rodas receberam um novo estilo e são aro 19 nessa versão que estamos analisando, que é a versão S. E agora um detalhe interessante para a lateral do carro, que são esses frisos que acompanham a saia, agora estão na cor do veículo em lataria e não mais naquele plástico em preto fosco. Aqui atrás, as lanternas recebem luzes em LED, temos sensor de estacionamento com câmera de ré e olha que bonito o para-choque pintado na cor do veículo nesse cinza Stingray. Porta-malas com fechamento e abertura de forma eletrônica ou também por aproximação. Carro desligado, chave no bolso, é só encostar o pé próximo ao para-choque que ele abre ou fecha. E agora, na minha opinião, dentre vários pontos positivos, temos aqui o principal ponto negativo, que pode não ser tão negativo para alguns consumidores, que é a capacidade de porta-malas frente aos seus principais concorrentes. Jeep Compass, 410 litros. Corolla Cross, 440 litros. Volkswagen Taos, 498 litros. Agora sim, aqui na parte da frente do carro, que também recebeu diversas modificações, eu vou ligar o Jeep Compass 2022 para deixar esse visual mais bonitão, né? Bom, gente, o que muda aqui? O volante, ele continua multifuncional, mas vem com um novo e mais bonito design, na minha opinião. Disposição do console central, na minha opinião, também está muito mais agradável, muito mais harmonioso para esse SUV. Agora, o painel de instrumentos é 100% digital, 10,25 polegadas, deixa o carro ainda mais bonito. Temos uma central multimídia, que antes era como uma embutida, agora ela vem com essa tela suspensa de 10,1 polegadas com conectividade Apple CarPlay e Android Auto. Descendo um pouquinho, temos ar-condicionado automático e digital. Dual Zone, um câmbio automático de 6 velocidades, carregador por indução, olha que maravilha, um carregador por indução aqui embaixo. E descendo um pouco mais do câmbio, nós temos o Auto Hold, o modo de condução esporte para deixar o carro mais dinâmico, 2 porta-copos e 1 porta-objetos. E não posso esquecer, uma entrada USB tipo C e uma entrada USB convencional. Acabamento do carro também impecável. A gente está falando de um carro que supera aí 150 mil reais. Então a gente tem que esperar isso dessas marcas, desses carros que tem esse valor. Acabamento muito bom, volante todo em couro, vários detalhes em prateado aqui que seguem todo o console. Muito legal. As saídas de ar-condicionado do Jeep Compass também são bem bonitas. Em relação à tecnologia, além dessas coisas que eu já falei, o carro traz bancos elétricos e esse teto solar elétrico e panorâmico. Tem muita coisa, hein, pessoal? Fala sério, o carro tá completíssimo. O som vem assinado com o Beats, então dá para ouvir aquele somzão aqui, curtir de uma forma super boa, já que a Beats é uma das principais marcas de som falando mundialmente. E nós temos a semi-borboleta aqui atrás. Por que eu digo semi-borboleta? Porque a Jeep, ela coloca botões para regular o som do carro aqui atrás do volante e no outro lado nós também temos como calibrar a estação de rádio. Então,
As borboletas, ela só tem um pedacinho, por isso que eu chamei de semi-borboleta, mas funciona como o pedal shift convencional. Bom, gente, já falei bastante do novo Jeep Compass 2022, agora vamos testar o carro, né? Bom, pessoal, agora sim, já estou aqui na rua para testar o novo Jeep Compass 2022 para falar um pouquinho de dirigibilidade, conforto do motorista, disposição do carro nas curvas, retomada, sistema de frenagem e, claro, o novo motor turbo 1.3. Então, eu já vou aproveitar e falar para vocês que as informações que temos é o carro chega de 0 a 100 em 10,3 segundos com 27,5 kg de torque. Essas são as informações do Jeep Compass em alguns testes que já foram realizados e nós vamos fazer o nosso teste também aqui. Então, para começar, né, agora já tenho que fazer uma frenagem um pouco mais forte por conta de uma valeta. Muito bom, o carro responde super bem, o sistema anti-ruídos do Jeep Compass também está bastante agradável, melhor do que o da versão anterior. Quem está aqui no habitáculo ouve super pouco do que está acontecendo lá fora. Esse barulho que vocês ouviram é o alerta de ponto cego, dizendo que tinha um carro se aproximando, o carro freou e eu consegui entrar para a próxima faixa. Na verdade, para a faixa da esquerda, né? Vou testar um pouquinho da aceleração do carro, vamos lá. Essa é a resposta. Já chegamos nos 100 km por hora, motor turbo 1.3, 185 cavalos, respondendo super bem mesmo. Outra coisa interessante que eu tenho que contar para vocês em relação à segurança e também a economia no bolso, né? Porque hoje a gente sabe o quanto de multa levamos no trânsito e esse carro ele tem um leitor de placas. Então aqui mesmo no painel, quando eu dei uma acelerada, ele já mostrou para mim que na via que eu tô, o máximo é 60 km por hora. E aqui vocês podem perceber a beleza do carro, né? Como a disponibilidade, o novo volante multifuncional, o console, o novo painel de instrumentos está bem bonito, deixou o novo Jeep Compass 2022 muito mais elegante, muito mais charmoso. Eu acho que todo esse conjunto deixou o carro mais casado, mais harmonioso, está bem legal. Em relação a conforto, eu acho que os bancos são muito bons, vem com esse revestimento premium que já vinha na versão anterior. E vocês podem perceber que a lateral do banco, ela é bem fechadinha, então a gente tem quase que uma sensação de um banco concha, claro que não é um banco concha, porque não é um carro esportivo, mas ela abraça bem o motorista e é bastante confortável mesmo, assim, ponto positivo. Distância do volante para o motorista também é bem legal, aqui a gente está falando também de bancos elétricos, então você pode ajustar para a forma que você quiser, assim, personalizar do jeito que você quiser. Então acho que é um carro assim, muito bom, muito bom. A minha avaliação é super positiva para o Jeep Compass 2022, bem legal. Bom, gente, para finalizar, não posso esquecer que esse carro vem equipado também com o Park Assist, então ele estaciona sozinho numa vaga qualquer que você encontrar na rua te auxiliando. E ele vem com uma tecnologia muito legal, que é o Adventure Intelligence. O que é isso? Através de um aplicativo pelo celular, você consegue ligar o carro, controlar o ar-condicionado, monitorar as notificações e checar a saúde do SUV. Bacana, né? E aí, fica a minha pergunta para vocês. Jeep Compass 2022, Volkswagen Taos ou Toyota Corolla Cross?